Chegamos aqui em Nossa Senhora das Dores às 9 horas e 15 minutos, viu? Se liga aí, amigo escoveiro. E José Amintas, não vou dizer que tá morto não, mas eu tô ruim, não tô bom não. Tá com o bumbum assado? Não, eu tô com as costas doendo, as pernas doendo. Velho, velho. Cansate. Lá. Vamos lá ver a galera. Na hora, beleza. Chegamos, né? Graças a Deus. Vamos ver essas pulseiras. Você vai fazer a oração. Cadê Luiz? Luiz. Seu Luiz. Oh,
Jairan Sati. Conserta-se bicicleta e pinta. Doutor Helder! Já tá repondo as energias dele ali, ó. Vou fazer uma filmagem aqui com o Jerico. O Jerico tá que nem um menino novo de 18 anos. Ele me disse que a bolsa tava pesando nas minhas costas. Cadê ele? Tá que nem um menino de 18 anos você, né? Tá fogoso. Eu vou andar mais 30 mil, 200 quilômetros. Não vou mais não, desisti. Eu não vou mais não. Olha aí, ó. Vai! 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 Vai!